nesse momento, quando a gente inicia o segundo módulo do curso de lideranças para enfrentamento a essas doenças infecciosas negligenciadas, a gente já começa a perceber algo muito importante. Que é o deslocamento de muitas dessas pessoas, desses líderes, né, que militam, né, que fazem parte de movimentos importantes em seus territórios, um deslocamento no sentido do empoderamento. Foi apenas um momento em Recife, o primeiro módulo, né, são três módulos que têm uma conexão importante entre eles e que vão trazer, sem dúvida, elementos que vão apoiar esses líderes nos seus territórios e nos seus embates diários, né, para melhoria da qualidade de vida dessas pessoas convivendo com todas essas doenças negligenciadas que são tratadas aqui de forma igual, sem distinção, sem predomínio, né? Então, esse curso, ele para nós, ele é muito importante, ele marca um espaço muito importante dentro da missão da NLR, que é justamente trazer a possibilidade de que essas lideranças, elas ganhem força e fôlego, né? E, sobretudo, sejam instrumentadas para que elas busquem da forma adequada, com diálogo, enfim, o enfrentamento a essas doenças em seus territórios. Hoje aqui nós temos 10 estados, né, presentes, então nós temos uma amplitude e uma representatividade muito importante aqui para o país. Quando eu recebi a notícia que eu tinha leishmaniose, eu achava que era uma coisa simples. Mentir, porque eu via todo mundo pegava leishmaniose, tratava e curava. Mas aí o médico falou pra mim assim que, ó, essa leishmaniose tua não tem cura. Ele já foi sincero, porque não adianta mentir pra você. Aí você receber uma notícia de uma doença que não tem cura é um impacto grande. Você saber que você vai viver o resto da vida com aquela. Só que daí, eu tratei muitos anos depois que a gente começou, depois que eu casei e tal, que a doença agravou mais ainda. Aí vem aquele pensamento assim, de você ajudar alguém, entendeu? Porque às vezes você tem uma doença, não é para você sofrer. Talvez essa doença até é para ajudar alguém. A gente está aí para ajudar as pessoas, se a gente conseguir fazer alguma coisa. Eu não queria que as pessoas passassem o que eu já passei, porque eu já sofri muito com leishmaniose. Eu procuro viver, como aquela menina falou lá, né? A gente tem que ser feliz, a doença não vai embora. Porque eu aprendi uma palavra, eu sabia o significado. Progressão, progressiva, progressão. Doutora Jerusa disse para mim, essa doença é progressiva. Então eu sabia o que era progressiva, mas eu vim entender o significado da palavra quando eu vi que a doença é progressiva realmente, porque ela aumenta. Por mais cuidado que você tenha, por mais o que você faça de higiene, ela não diminui, ela aumenta, ela pode estacionar um tempo. E se você não cuidar, piora. O preconceito é a pior doença que alguém pode ter. Nós temos que amar mais o ser humano antes de julgá-lo ele. Mas eu sofri muito, agora fazer como exemplo, preconceito não com a minha pessoa, mas as pessoas que estavam ao meu redor, que eu via o que estava acontecendo. Só para você ter uma ideia, o vírus da hepatite C, ele é o vírus mais vilão que alguém pode ter, porque ele não tem vacina para te proteger. E pega em tudo que é material cortante, até no dentista, uma serrinha de unha que você compartilhado com outra pessoa, você pode pegar. Mas ele é o vírus mais fácil de se lutar. Por quê? Porque ele não passa. Você pode ter relação com a sua esposa, e ele não vai passar só se ela tiver uma raladura ou um sangramento. Então, se você descobrir a tempo, você tem uma qualidade de vida. Eu convivo esses anos todos. Eu vivo divinamente bem. Divinamente bem. Mas, infelizmente, ele te leva ao transplante de fígado.
E ele mata. Mata e mata muito. Por isso que nós temos essa campanha. Cada um que está aqui já começou esse reto de luta há muito tempo, primeiro do que eu. Então eu preciso mergulhar, eu preciso ficar discreto, como alguém disse aqui. Então muitas vezes a gente na liderança, a gente quer chegar já impondo, olha, eu fiz um curso lá em Recife, é preciso ser assim. E aí você mata algumas possibilidades. Nós estamos discutindo aqui uma série de questões com movimentos que já estão instituídos. Mas nós temos outras patologias aqui, outras doenças que não têm movimento social. Estossomose não tem. Leishmaniose teve o primeiro, vai estar completando um ano, né? Primeiro ano de vida, né? Então, Chagas é relativamente nova para as pessoas que estão aqui. Quando a gente pega o movimento isoladamente, né, Dona Amélia? Quando a gente se conheceu, uma coisa é o movimento isolado, Dona Amélia, sozinha, tendo que tomar decisões, pensar, etc. Outra coisa é ela ter pessoas que estão passando pelo mesmo processo, vivenciando o mesmo processo e tendo apoio para ela definir com mais segurança esse caminho. A segurança dá o quê? Dá mais agilidade, dá mais empoderamento, porque ela vai ter que participar mais, estudar mais, ler mais, vivenciar mais. A partir da década de 40, já existia o tratamento da Hanseníase e o governo brasileiro ainda continuou até 1986 a internar compulsoriamente essas pessoas. As pessoas eram arrancadas da sociedade e eram levadas para os sanatórios. Eu fui uma dessas pessoas internadas. Eu fui para a colônia, para o sanatório Santa Isabel, em Betim, aos 12 anos, em 1976. Morei num lugar que chamava Pavilhão. Pavilhão Infantil, Pavilhão das Crianças. Essa política ela foi tão perversa que você vivia como um prisioneiro. Eu cheguei a ter três nomes. Você não poderia sair fora da colônia, você tinha que ficar lá. Era uma cidade com toda a infraestrutura justamente para você não precisar da sociedade, para você não poder sair de lá. Então eu tive esses três nomes. Só no final da década de 80 que eu consegui reverter meu nome, eu entrei na justiça, né? Aí tinha um nome para trabalhar, um outro para poder sair, se acaso eu saísse da colônia para poder trabalhar, porque tinha aquela política, assim, você não poderia trabalhar, porque você estava sujo. E tinha o outro, o meu nome próprio, que esse ficou. Nós temos hoje, sem dúvida, uma situação epidemiológica que não imaginávamos ter, né? Há 30 anos atrás, quando a gente tinha desenhos, né, de pesquisadores que imaginavam que ao longo do século XXI teríamos uma queda grande das doenças infecciosas e contagiosas e uma sobreposição das doenças degenerativas, né, doenças cardiovasculares e cânceres. E hoje o que a gente vê é um cenário epidemiológico completamente de coexistência, né, e muitas vezes de um aumento de doenças que são doenças seculares e que a gente já tem tratamento e que a gente já tem toda a tecnologia que permite com que a gente não tenha mais essa situação. O desafio é, sobretudo, a clareza de que o enfrentamento a essas doenças ele precisa ser integrado, né? A gente precisa ter investimentos na área da qualidade de vida, do saneamento, da educação. Então, os investimentos nesse sentido, eles precisam ser muito maiores para que a gente possa trazer realmente aí a condição de redução da carga dessas doenças. E como ativismo desse movimento, o que nós devemos fazer?
espaço eu devo ocupar para garantir a universalidade na perspectiva dos diferentes níveis que eu preciso. Né? Eu posso precisar de cirurgia, só da atenção primária, em algum momento da complexidade. Agora, gente, é muito caro esse nível complexo de atenção, da cirurgia, do medicamento. Né? Isso é muito caro e a oferta, como o Faustino Nestante colocou, ela é muito menor do que a necessidade. Eu tenho 10 ultrassons a ser ofertado e tenho 60 pessoas precisando. Né? Então tem um descompasso entre a oferta e a necessidade. Agora, anterior a isso, eu tenho um outro problema maior. Eu me organizo para cuidar da doença. É burro, é caro e ineficiente. Porque se eu me organizasse para promover saúde, eu não teria tanta gente adoecida e precisando de ultrassom. O nosso papel, ele não sobrepõe do governo, mas nós temos mundialmente um protagonismo importante, né? Frente à Federação Internacional de Hanseníase, né? De lepra, como é chamado fora do país, e junto à Organização Mundial da Saúde. Nas doenças tropicais negligenciadas, a gente tem muito silêncio epidemiológico. Né? O que a gente chama silêncio é que não chega. Eu não sei. Eu não sei se tem, se não tem. Então, a gente vê e tem muitos exemplos de intervenções que o que fazem é dizer, poxa, mas tinha. E como é que ninguém olhou? Bom, porque ninguém olhou, né? Então, é um círculo vicioso. Então, tem muito a fazer, porque realmente tem muito a detectar. O grande desafio hoje, se vocês me perguntam, é detecção dessas doenças. Aumentar a detecção. Sem detecção, não tem possibilidade de oferecer atenção médica, etc, etc. E a detecção quer dizer, no momento inicial, quando eu quero detectar, e depois no acompanhamento, né? Porque nada me serve ter detectado e perder você como sujeito, né? Eu vou discutir aqui epidemiologia, eu vou discutir toda a questão de vigilância ou clínica. Sempre em paralelo essas questões políticas, de inserções da questão de educação, como é que a gente vai preparar os currículos, melhorar os currículos para que justamente essas pautas não deixem de existir, para que a gente consiga reverter um pouco essa invisibilidade que faz com que as nossas doenças se tornem negligenciadas. Se avançou muito, sem dúvida alguma, tem várias doenças que estão muito perto da erradicação, mas a gente vê que quando trabalha, também vê que o trabalho aumenta, né? Porque os desafios são novos e porque, então, às vezes, são mais difíceis. E esses últimos casos, a detecção dos últimos casos, a poder chegar a uma eliminação, a erradicação, é um trabalho muito duro, que requer muita persistência. E esse é um cuidado que a gente tem, sobretudo na escolha da pessoa que vai fazer a mediação, do facilitador desse processo, né? Então a gente tem um cuidado justamente para trazer esses dois aspectos, né? O empoderamento não só como um representante de uma determinada associação, de um espaço de liderança, mas também para fazer essa autorreflexão de como ele se vê nesse papel de líder, a importância dele enquanto líder, enfim. E fazer sempre essa reflexão, essa autorreflexão. Então, nesse sentido, a gente tem procurado fazer, né, a busca de pessoas que venham ser facilitadores com uma bagagem importante, com a vivência nesse processo, justamente para que a gente possa ter clareza de que a gente também está abordando esse movimento de deslocamento para o empoderamento individual e não só na perspectiva dele enquanto um agente de um determinado espaço social, uma instituição. Eu preciso de competências pessoais, saber ouvir, calar, silenciar, escutar, porque tudo meu comunica. Perfume comunica, cor de roupa comunica, forma de sentar comunica. E ainda temos que ter, e num momento eu acredito que bastante forte, as competências políticas.